Salve, salve, galera do Pomar e Horta em Vasos. Aqui é o Júnior Romero e hoje eu vou mostrar para vocês como produzir o amendoim, mais uma variedade de leguminosa que também pode fixar nitrogênio na terra, igual ao feijão que eu já mostrei no outro dia e que é muito saboroso e muito nutritivo. Vamos dar uma olhadinha? Bom, gente, seguinte. O amendoim, como a gente tem aqui, ó, um pouquinho do grão, ele é muito fácil de ser plantado, tá? O que que você precisa para plantar um amendoim? Apenas os grãozinhos dele. Você pode comprar, se você tiver interesse de começar aí uma plantação na sua casa, um saquinho de amendoins no supermercado mesmo, eles vendem pacotinhos de meio quilo, vem um montão. O que você não pode é comprar ele já torrado, tá, gente? Que aí você não vai conseguir êxito no seu plantio. Então, o que que você vai fazer? Pegue os amendoins aqui, tá? 2 grãos, e você pode escolher ou plantar em sementeira ou plantar diretamente na terra. A gente vai plantar em sementeira hoje, tá? A gente vai usar a seguinte mistura: 70% de humus de minhoca e 30% de vermiculita, tá? Para fazer nossas mudas. Aqui a gente já fez e já colocou num potinho de iogurte furado embaixo para ter drenagem dessa água, para não ficar com as raízes apodrecidas. E aí vocês vão pegar 2 grãos de amendoim e inserir em um buraco já feito aqui de uns 2 centímetros, 2 centímetros abaixo dessa terra que vocês colocaram aqui, o substrato mais a vermiculita. Se você não tiver, você pode usar substrato mais areia, tá, gente? Mas o ideal é essa mistura aqui mesmo. Bom, e aí, uns 20 dias depois, ele uns 10 dias, 10 a 15 dias ele germina, tá? E uns 25 dias no máximo, você vai ter uma muda dessa magnitude aqui, desse tamanho aqui, pronta para você fazer o transplante. O transplante é feito quando elas têm entre 10 a 15 centímetros. Essa aqui já está com quase 15 centímetros e aquela ali está com 10. Sempre umedeçam a sua muda, a sua semente, tá, gente? Não deixem ela seca, não, que aí não vai germinar. Aí a gente vai poder pegar a nossa muda, tá? E transplantar para a terra. É, dê uma fofadinha, cuidado para não abalar o torrão. A minha já está fácil para tirar porque eu já deixei no jeito. E aí a gente vai colocar aqui já num vaso. O nosso vaso que a gente está usando nesse experimento, gente, é um vaso de 15 litros, tá? 15 litros de volume. Faça uma drenagem no fundo com pedra, tá? Ou argila expandida. E ponha uma camada de drenagem. Pode ser areia ou pode ser manta de drenagem mesmo, tal, que serve melhor ainda. Bom, aí aqui a mistura é sempre um pouco de humus de minhoca, tá, gente? Uns 30% de humus de minhoca, pode ser uns 50% de terra vegetal e pode completar com uns 20% de areia. Se você tiver aparas de grama, você pode colocar no meio, como você quer que os grãos embaixo da terra, o amendoim produz grãos embaixo da terra, gente. Como você quer que eles fiquem bem desenvolvidos, você quer que a terra fique bem aerada. Então, aparas de grama picada nessa mistura ajuda muito. Tipo essas assim, ó, que vocês estão vendo aqui, que eu coloquei. E aí você faz um buraco aqui e aloca a sua mudinha nessa nossa terra, nesse nosso preparado que a gente já fez aqui. Plante com carinho. Isso aqui precisa manter o pH entre 5,5 e 6,5, tá? Precisa de luminosidade, cerca de 4 horas de luz por dia do sol. E vocês vão regar para manter o solo úmido, nunca encharcado, tá? Só mantenha úmido. Quando estiver florando, quando estiver saindo essas florzinhas aqui, ó, meio amarelinhas, que nem essas que eu estou mostrando para você aqui, vocês diminuam a rega, tá? Sempre a rega no solo, nunca na planta. E aí vocês vão ter um negócio mais ou menos assim, ó. Uma planta vigorosa que já está
produzindo os grãos abaixo da terra. Como que funciona o amendoim, gente? Isso é legal. Prestem atenção nisso aqui. A planta começa a produzir essas flores aqui, amarelinhas. Não sei se vocês conseguem ver aqui na filmagem, tá? E elas se polinizam. Quando elas se polinizam, elas criam uns pêndulos que saem desse caule e vão em direção ao solo. Aqui a gente consegue ver bem detalhadamente, ó, os pêndulos descendo. Esses pêndulos, eles vão produzir os grãos de amendoim embaixo da terra. E aí o que que acontece? O ideal é a gente sempre favorecer a entrada desses pêndulos na terra para a produção do amendoim. O que que a gente faz? A gente coloca mais terra, a gente chega à terra junto, como diria o linguajar antigo, né? Chega à terra junto do amendoim para facilitar que esses pêndulos cheguem à terra e produzam o seu amendoim muito mais fácil. Então vocês peguem a terra e vão completando o vaso até o máximo que vocês conseguirem. Se tiver no canteiro, vocês cheguem junto terra no canteiro. Porque aí o pêndulo aqui, ó, ele vai conseguir chegar mais facilmente nessa terra para criar o seu amendoim. Aqui a gente não está pronto ainda, essa árvore não está pronta para ser colhida, mas a gente vai tentar tirar aqui uma só para vocês verem mais ou menos a produção, ó, tá vendo? Ele começa a produzir ali embaixo os amendoins. Isso aqui vai virar amendoim. Por quê? Porque são esses pêndulos que entraram na terra. E aí vocês coloquem bastante terra mesmo para ficar bem bem fácil. Cerca de 150 dias após o processo, de 150 a 180 dias, você já vai poder colher. Como vocês sabem que já está pronto para colher? As folhas começam a amarelar, gente. Começa tudo a amarelar. E aí vocês colham a rama toda e deixem secar esse amendoim que vocês vão ter num lugar bem sem umidade e tal, bem arejado, para que seque direitinho, para só depois vocês torrarem e poderem consumir aí com uma facilidade tremenda. Bom, é isso aí. Mais uma dica do canal. Plantando amendoim é uma, digamos assim, uma terapia. É uma planta muito legalzinha. Vale muito a pena. Quem gostou desse vídeo, dá aquele like que ajuda muito o canal. Compartilha com o seu amigo. Se inscreve no canal. E porque a gente está fazendo vídeos sobre todos os tipos de plantas. Fiquem com Deus. Até os próximos vídeos. Tchau, tchau. Abraço a todos.